tem a sua história, também tem e vou contar a minha. Trago bem gravado em minha memória o caso que eu tive com uma gaguinha. A garota só ficava me ouvindo, com vergonha de comigo falar. E eu desconfiado, sempre insistindo, até que pude ouvi-la se declarar. Meme, meu bem, eu gosto de você. Será que for você? Não, gosta de mim. Será que vou você? Não.